parceria da Belotur com a FECITUR, que é a Federação de Circuitos Turísticos do Estado de Minas Gerais. E o maior intuito, né, desse projeto, né, o objetivo desse projeto é mostrar a parte institucional do Circuito Turístico do Estado de Minas Gerais, né, das associações, a parte de artesanato, né, que é a parte de cadeia produtiva associada ao turismo, e a gastronomia regional de cada região que a gente está apresentando aqui os domingos na feira de artesanato aqui da Afonso Pena. Sem falar, obviamente, que nesse aspecto, diretamente relacionado a Belo Horizonte, que consolida a capital como grande polo de difusor de cultura de Minas Gerais. E o nosso grande intuito agora é levar Belo Horizonte para o interior. Assim como nós estamos trazendo o interior de Minas Gerais para Belo Horizonte, nós queremos levar a capital até o interior para que as pessoas possam conhecer um pouco mais da capital e estar trazendo o turista do interior, né, o turista mineiro, aqui para a capital. É o famoso Minas são muitas e Belo Horizonte temos todas elas. O artesanato é um grande impulsionador do turismo em qualquer região, né? É a identidade do artesanato é que leva o turista até lá para ele poder estar passando o cartão, como diz a nossa secretária de Estado do Turismo.